Faz um break para mim. Agradecer demais a interação de todos vocês que estão aqui com a gente no chat, tá? É muito importante essa participação em massa. Eu não consigo colocar os comentários nesse momento aqui, mas eu estou lendo todos, tá? Então o que eu peço? Continuem interagindo dessa forma, com inteligência, sem palavras de baixo calão, sem ofender o amigo que pensa diferente, tá? Que são bem-vindos todos os brasileiros que querem um país melhor, transparente, justo e honesto. O que não é bem-vindo é censura, é restrição, aqui você só pode falar isso ou você pode falar aquilo, é o que a gente repudia. Também repudiamos violência, né? E não aceitaremos ofensas de baixo calão e essas coisas. Mas você tem toda a liberdade do mundo para externar sua opinião, o que tem aí no seu coração, o seu sentimento de revolta ou de indignação. E se você concorda com as palavras do senador ou do deputado que está aqui com a gente, por favor, deixa o seu joião. Se não concorda, pode deixar o dislike. O importante é você interagir. E claro, se inscreva aqui no nosso canal. A gente está aí chegando a 100 mil inscritos aqui nessa família do canal Consignado Inteligente. E é muito importante que você esteja com a gente nessa luta, tá? Fico muito feliz e continuaremos aqui assistindo para ver aonde vai chegar. Aonde vai chegar isso, meus amigos? É a pergunta que eu deixo para você.
Você está satisfeito com o país que a gente tem hoje? Você está feliz com esse Brasil? Esse é o Brasil que você quer para os seus filhos e netos? Fala aqui para mim no comentário. Fala também a cidade de onde você está assistindo essa live. E se você for aposentado, se você trabalha, me fala qual cargo que você ocupa, tá bom? Tudo isso é muito importante. Participe. Aqui o canal não é meu, o canal é nosso. Vamos lá. Nós não desistiremos do nosso Brasil. Acredito em vocês, acredito em nossa pátria. Para mim seria muito mais fácil estar do outro lado. Escolhi o lado do povo brasileiro. Estarei com vocês em todos os momentos da minha vida. Deus, pátria, família e liberdade. Muito obrigado. E gente, bora abrir espaço aqui. Lula ladrão! Bora abrir espaço quando o nosso presidente Bolsonaro descer. Na prisão! Lula ladrão! Seu lugar é na prisão! Lula ladrão! Seu lugar é na prisão! Lula ladrão! Seu lugar é na prisão! Lula! Dá um break pra mim aqui, a gente já volta com o vídeo, tá? Eu não sei se você está me assistindo de manhã, de tarde ou de noite, seja bem-vindo, tá? Você está no canal Consignado Inteligente, jornalista Thiago Parigiani aqui. É o que eu sempre falo para vocês. O nosso país hoje ele está com um Congresso posicionado à centro-direita e com o presidente de esquerda. Então, acontecem essas coisas, né? E a gente fica aí sujeito a ter 4 anos de patinação. 4 anos secando gelo. Isso tem que ser resolvido. O país tem que voltar a andar. Hoje não é um governo anticorrupção que a gente precisa. É um governo economicamente ativo para colocar esse país no trilho novamente. Para começar a pôr dinheiro no seu bolso. Não é jogar picanha na tua mesa. É dinheiro no seu bolso. E aí você decide se você quer comprar picanha, se você quer comprar carne moída, se você é vegano, você vai comprar uma abóbora. Como já quiseram trocar picanha esses tempos aí por abóbora, né? Então é isso. O que eu peço para você, comente aqui, tá? Interaja aqui. A sua interação é que faz valer a sua presença aqui nesse canal. Então nós precisamos do seu comentário. Nós estamos aqui ao vivo interagindo a todos os seus comentários. Você comenta a sua opinião. O canal Consignado Inteligente está sempre aqui ao vivo fazendo monitoramento. Eu não consigo colocar o seu nome aqui na live, mas estou lendo o seu comentário e estou aqui interagindo com você.
A live começa e termina por isso, porque a gente tá aqui no chat, fazendo essa função. Na verdade, o vídeo é só um pretexto para você estar aqui com a gente. O foco é o chat, para a gente debater as ideias aqui. E com as ideias que você coloca aqui no chat, a gente cria pautas e traz novos conteúdos aqui para o canal Consignado Inteligente. Ok? Conto contigo, patriota. Deixa aqui o seu recado, o seu comentário, o seu joião e se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Vamos continuar assistindo. Beleza, beleza! Esse é o nosso presidente de verdade! Esse foi que... Esse é do povo! Olha aí! Você já viu? O outro lado não tem povo, como é que é presidente? Esse aqui é o presidente! O povo está com ele! Ele é o presidente da gente! Jair Messias Bolsonaro! Olha aí! Obrigado, povo paraense! E... daqui a pouquinho vamos lá para a Banho de Ouro e logo após estaremos também lá no CAN, lá em Nazaré, lá na Basílica de Nazaré, sendo aí abençoada aí, junto com o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. E cadê os paraenses que vieram ver Bolsonaro? Deixa ninguém subir aí. Fazendo a live aqui. Cadê o menino? Faz todo sentido. Bora colar nele aqui, que ele é do Rogério também. Tem outro filme que pode ir aqui. Quem é? O ex-presidente Jair Bolsonaro discursou uma multidão em frente à Basílica de Belém, no Pará. Durante todo o dia, o ex-presidente arrastou multidões pela cidade ao chegar, ao almoçar em uma churrascaria e no evento no centro da cidade. Durante seu discurso, Bolsonaro disse acreditar que, em breve, o país voltará à sua normalidade com respeito aos valores dos brasileiros. O ex-presidente disse ainda que entregou em 2022 um país muito melhor do que recebeu em 2019. O deputado delegado Éder Mauro, que divulgou imagens do evento, também discursou sob gritos de "Queremos Bolsonaro, presidente do Brasil" e "A nossa bandeira jamais será vermelha". Maravilhoso! Tá lindo! Tá muito lindo!
sonhos foram interrompidos, mas que um breve espaço de tempo pode acontecer. Os problemas que tivemos ao longo dos últimos 4 anos, nós fizemos o Brasil crescer. Atendemos os mais humildes, auxílio Brasil, auxílio emergencial. Criamos o PIX para vocês. Trouxemos água para os irmãos aqui do lado,
break para mim. Agradecer demais a interação de todos vocês que estão aqui com a gente no chat, tá? É muito importante essa participação em massa. Eu não consigo colocar os comentários nesse momento aqui, mas eu estou lendo todos, tá? Então o que eu peço? Continuem interagindo dessa forma, com inteligência, sem palavras de baixo calão, sem ofender o amigo que pensa diferente, tá? Que são bem-vindos todos os brasileiros que querem um país melhor, transparente, justo e honesto. O que não é bem-vindo é censura, é restrição, aqui você só pode falar isso ou você pode falar aquilo, é o que a gente repudia. Também repudiamos violência, né? E não aceitaremos ofensas de baixo calão e essas coisas. Mas você tem toda a liberdade do mundo para externar sua opinião, o que tem aí no seu coração, o seu sentimento de revolta ou de indignação. E se você concorda com as palavras do senador ou do deputado que está aqui com a gente, por favor, deixa o seu joião. Se não concorda, pode deixar o dislike. O importante é você interagir. E claro, se inscreva aqui no nosso canal. A gente está aí chegando a 100 mil inscritos aqui nessa família do canal Consignado Inteligente. E é muito importante que você esteja com a gente nessa luta, tá? Fico muito feliz e continuaremos aqui assistindo para ver aonde vai chegar. Aonde vai chegar isso, meus amigos? É a pergunta que eu deixo para você. Você está satisfeito com o país que a gente tem hoje? Você está feliz com esse Brasil? Esse é o Brasil que você quer para os seus filhos e netos? Fala aqui para mim no comentário. Fala também a cidade de onde você está assistindo essa live. E se você for aposentado, se você trabalha, me fala qual cargo que você ocupa. Tá bom? Tudo isso é muito importante. Participe. Aqui no canal não é meu, o canal é nosso. Vamos lá.
não sei se você está me assistindo de manhã, de tarde ou de noite, seja bem-vindo, tá? Você está no canal Consignado Inteligente, jornalista Thiago Parigiani aqui. É o que eu sempre falo para vocês. O nosso país hoje está com um Congresso posicionado à centro-direita e com o presidente de esquerda. Então, acontecem essas coisas, né? E a gente fica aí sujeito a ter 4 anos de patinação. 4 anos secando gelo. Isso tem que ser resolvido. O país tem que voltar a andar. Hoje não é um governo anticorrupção que a gente precisa. É um governo economicamente ativo para colocar esse país no trilho novamente. Para começar a pôr dinheiro no seu bolso. Não é jogar picanha na tua mesa. É dinheiro no seu bolso. E aí você decide se você quer comprar picanha, se você quer comprar carne moída, se você é vegano, você vai comprar uma abóbora. Como já quiseram trocar picanha esses tempos aí por abóbora, né? Então é isso. O que eu peço para você? Comente aqui, tá? Interaja aqui. A sua interação é que faz valer a sua presença aqui nesse canal. Então nós precisamos do seu comentário. Nós estamos aqui ao vivo interagindo a todos os seus comentários. Você comenta a sua opinião. O canal Consignado Inteligente está sempre aqui ao vivo fazendo monitoramento. Eu não consigo colocar o seu nome aqui na live, mas estou lendo o seu comentário e estou aqui interagindo com você. A live começa e termina por isso, porque a gente está aqui no chat fazendo essa função. Na verdade, o vídeo é só um pretexto para você estar aqui com a gente. O foco é o chat, para a gente debater as ideias aqui. E com as ideias que você coloca aqui no chat, a gente cria pautas e traz novos conteúdos aqui para o canal Consignado Inteligente. Ok? Conto contigo, patriota. Deixa aqui o seu recado, o seu comentário, o seu joinha e se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Vamos continuar assistindo.